Então, pessoal, finalmente, depois de muita espera, vimos a tão sonhada abertura de House of the Dragon. Ela não foi exibida no primeiro episódio da série por uma decisão dos produtores, que vocês vão entender ainda mais depois da análise completa dela no vídeo de hoje aqui no canal. Essa abertura está insana, pessoal, cheia de detalhes e easter eggs que eu vou comentar frame a frame com vocês aqui. Então, já deixe o seu like aí embaixo para ajudar o canal. Não esquece também de seguir a gente lá nas nossas redes sociais e bora pro vídeo. A primeira coisa que a gente percebe logo de cara é que essa abertura tem a mesma música tradicional da abertura de Game of Thrones. Pessoalmente, pessoal, eu gostei muito e sempre quis assim, para ser sincero, porque essa música é simplesmente muito icônica e nostálgica. Era muito bom escutá-la todos os domingos, aí antes do episódio de GOT, e eu sinto que agora vamos ser recompensados com ela novamente em House of the Dragon. Bem, essa é uma opinião bem pessoal minha e eu queria saber aí de vocês qual música vocês escolheriam para abertura. E vamos falar da abertura em si, porque como eu disse, ela está cheia de detalhes. Eu vi que muita gente não entendeu o significado dela, até porque ela sim está bem diferente aí do que a gente viu lá em Game of Thrones. Não temos o mapa de Westeros dessa vez, assim como na série original. Dessa vez, pessoal, a abertura traz a árvore genealógica da Casa Targaryen, fazendo jus ao nome da própria série que é focada na Casa dos Dragões. Essa árvore genealógica percorre uma grande maquete que parece a mesma maquete de Valíria que a gente vê aí no quarto do Viserys durante os primeiros episódios da série. Cada símbolo, pessoal, que aparece nessa maquete representa um personagem importante da linhagem real da Casa Targaryen. Primeiramente, vemos um grande símbolo mostrando a origem dos Targaryens, o Grande Império Valyriano. Vimos a morte dos dragões neles em chamas, basicamente o evento que levou os Targaryens para Westeros. Percebam, pessoal, que o talismã afunda em sangue, indicando assim a queda de Valíria. Vemos também ali talhado no fundo alguns homens lutando contra um grande dragão, mostrando assim a conquista do Aegon, ou seja, como tudo isso aí começou. Já, pessoal, o Aegon Conquistador é representado por um talismã que parece ter o crânio do Balerion, o Terror Negro. Vemos então um talismã com uma coroa típica que deve ser, pessoal, do Maegor o Cruel. Vejam que o sangue que passa por esse talismã não ramifica, visto que o Maegor não deixou herdeiros aí para a linhagem Targaryen. Logo em seguida vemos a Aenys e a rainha Alyssa Velaryon, e o sangue se espalhando, indicando as várias ramificações e filhos geradas pelo casal, incluindo, pessoal, a Alicene e o Jaehaerys Targaryens. Os dois irmãos aí que se casaram e se tornaram respectivamente rei e rainha dos Sete Reinos. O sangue escorre e dessa vez se divide, indicando assim a divisão do reino causada pela crise de sucessão que levou aí ao grande conselho de 101 que vimos na abertura de House of Dragon. No fundo, pessoal, vemos uma vertente se conectando com um talismã da cor azul petróleo, provavelmente indicando o casamento da Rhaenys com o Corlys Velaryon. Então, vemos em seguida o talismã do rei Viserys Targaryen, que é casado com a Emma Arryn. Percebam, pessoal, que devido à morte dela, o talismã se inunda de sangue. E um pequeno detalhe que lá na ponta já vemos mais uma conexão sendo formada, provavelmente mostrando aí o futuro casamento do Viserys com Alicent, que deve acontecer nos próximos episódios. O sangue escorre mais uma vez e vemos ao fundo mais dois talismãs que, sinceramente, pessoal, eu não consegui identificar quais são. Pode ser da Alicent e do seu filho Aegon II, assim como pode ser do Daemon Targaryen com a sua esposa Arya Royce. O Aegon II, pessoal, deve aparecer somente a partir do terceiro episódio, como eu disse, então não faz sentido para mim que seja eles aí. Por fim, pessoal, o sangue valyriano chega até o talismã da Rhaenyra Targaryen, que tem o mesmo símbolo do colar de aço valyriano que o Daemon presenteou a princesa aí no primeiro episódio. O sangue escorre através do brasão e vemos logo acima dois dragões lutando com as casas de Westeros divididas, indicando assim a dança dos dragões que veremos aí em House of the Dragon. Pessoal, eu achei essa abertura insana, realmente ela ficou muito boa. Eu entendo aí que teve muita gente que não entendeu o significado e não gostou muito, porém pra mim ela ficou perfeita, porque ela consegue lembrar a abertura de Game of Thrones de alguma maneira, trazer a mesma nostalgia da série original e ainda assim consegue inovar trazendo a árvore genealógica de uma maneira muito criativa. Eu acredito, pessoal, que essa abertura será modificada a cada episódio, ou em todos os momentos que essa linha sucessória irá se modificar quando os novos casamentos e novos herdeiros nascerem.
Vai ser realmente muito legal acompanhar isso episódio a episódio, assim como não era lá em Game of Thrones. E só pra não rasgar elogios pra essa abertura, eu preciso dizer que eu não gostei muito da logo de House of the Dragon no final. Eu acho que Game of Thrones, a logo era mais impactante, estava mais encaixada dentro dos elementos da abertura. E aqui, pessoal, parece que ela ficou meio que boiando, meio que fora da composição como todo. De qualquer maneira, eu ainda achei uma abertura excelente. Bem, pessoal, me digam aí o que vocês acharam dessa nova abertura de House of the Dragon. Comentem aí embaixo se vocês fariam diferente ou não. E bem, por enquanto era isso, pessoal. Valeu, até o próximo vídeo e fui!